declaring the winner by tap out due to an arm triangle. And now, the winner of the Ultimate Fighter Brazil, Leonardo Santos! Ladies and gentlemen, he is the new Ultimate Fighter, the winner of the six-figure UFC contract. Leo Santos, congratulations. You've been so tough and resilient throughout this entire season. What does it mean to you to put a capstone on it by getting the win here tonight? Estamos aqui com o novo Ultimate Fighter, o vencedor dessa temporada aqui no Brasil. Qual é a sensação para você depois de ter passado por tudo que você passou na temporada, de chegar aqui e ser o campeão? Deixa eu falar um negócio. Little talk, little bit. Ok. E aí, Fortaleza, vocês gostaram? Eu sei que muitos aqui, quando eu entrei, viram um menino quietinho, franzino, humilde, quanto patolino, cara de brabo, forte. Todo mundo achou, vai matar o Léo. Mas não, cara. Tenho coração pra caramba. Pra me ganhar, tem que lutar muito. I know many of you, when you saw me walking in, this small, skinny guy fighting Patolino, and you thought I was going to lose, but no way. I'm very tough. And a great display of emotion as you went to see the UFC featherweight champion, Jose Aldo. Just a tremendous triumph for your team once again. Júnior, esse cara é o sonho e a realidade do nosso time, Nova União. Eu tenho como irmão esse moleque. Nunca vi uma pessoa tão dedicada e humilde como esse aqui. Jose Aldo é o campeão do povo. Galera, eu queria agradecer a Deus por me pôr aqui, que não era por acaso, eu voltei porque merecia. Agradecer a galera da Vila da Penha, Paz e Aço, galera do Valqueire, Rio Claro, Flamengo, Morro Azul, Santa Amaro, é tudo nosso. Campos, vocês têm um lamparão bom de briga. Vocês têm um cara que honra a bandeira de Campos. Obrigado. Marola, Orlando, Alex, Felipe da Essência, geral, galera. É muita coisa pra falar. Desculpa se eu esqueci alguém. Dedé e o André Alexandre, donos da Nova União. Vocês são os melhores técnicos do mundo. I would like to say that Aldo is definitely the person who's most humble that I know of. He is a really good champion and a great person, and I consider him my brother. I'd also like to thank all my camp and everyone who is with me and everyone from my hometown. Your new Ultimate Fighter, Leo Santos. Yeah, Pedro, te amo.